Fala galera, seguimos aqui, segundo e último dia da Expo Empreendedor 2024 aqui em São Paulo. O evento está maravilhoso, muita gente importante passando por aqui, a feira está sensacional. E temos a honra de receber esse cara. Ontem vocês já ouviram falar do produto dele. Vocês ouviram, fizeram uma baita propaganda aqui, hein? Galera, esse daqui é o Gabriel, é diretor de parcerias acadêmicas. Da Your Hub. É, eu falei que ontem fizeram a propaganda, fizeram baixar o Hub aqui na hora, ontem você não tá. É que a internet não ajudou muito. A internet não ajudou muito, mas já deixei salvo aqui pra baixar quando tinha em casa mais tranquilo. Né? Gabriel, uma honra ter você no canal. Seja bem-vindo. Como é que tá sendo pra você fazer parte dessa edição da Expo Empreendedor? Bom, tá sendo sensacional. Na verdade, já era uma expectativa. Quando as coisas foram progredindo, é uma empresa, na verdade, alemã, que veio ao Brasil com justamente o intuito de oferecer educação de forma acessível para a população em geral. E o intuito da Your Club é justamente esse. Tendo em vista de que eu sou estudante de medicina e me ajudaram a chegar na trajetória que eu tenho seguido, oferecendo uma educação de qualidade, de forma acessível, por que não auxiliar outras pessoas que podem chegar também nesse mesmo cenário? Cara, eu de verdade, eu amo quando eu escuto esse tipo de coisa. Por que não ajudar outras pessoas a chegar nesse cenário? Por que não? Por que não, Brasil? Por que não, universo? É isso, cara. O mundo realmente ficou muito aquela coisa de tipo, não, só eu vou fazer e acabou. Aí imagina, Gabriel é estudante de medicina. Só vai ter ele de médico. Quantos milhões de pessoas não temos nesse país aqui? Você vai dar conta de ajudar todo mundo? Então. Não vai. Então nós precisamos do quê? De mais médicos. Precisamos de mais enfermeiros. E o cara tá trazendo a solução para ajudar todo mundo. De onde foi? Eu já sei a resposta, óbvio. Mas de onde foi que surgiu essa ideia de ajudar essas pessoas a chegar nesse mesmo patamar? Gabriel. Bom, na verdade eu sempre dei aula, mesmo antes da universidade, um período que eu estive no cursinho, para poder auxiliar as pessoas que tivessem as suas dificuldades. Muitas vezes nem cobrando por isso, apenas ali dedicando um tempo com essas pessoas. E por que não poder entrar e se destacar dentro de uma plataforma onde você pode desenvolver comunidades e ali dentro poder publicar a respeito do seu conhecimento. Professores que têm a sua formação muitas vezes não gastam 2 minutos para publicar um texto a respeito de algum assunto e ajudar a população. A gente sabe da defasagem educacional no Brasil, então uma plataforma que chega com diferentes comunidades médicas, de engenharia, de idiomas, que também é um cenário importante. Então é claro que essa ideia ela parte do princípio justamente de poder auxiliar essas pessoas de maneira mais ampla, rompendo fronteiras e aproximando as pessoas através da tecnologia. Cara, isso é maravilhoso, porque hoje em dia tá tudo aqui. Ah, não tem computador para estudar. Não tem problema. Você baixa o aplicativo lá, tá aqui na palma da mão. É simples, você vai no transporte público, você bota no carro ali e vai ouvindo uma videoaula. Entendeu? Então, cara, hoje em dia a facilidade tá aí. Não tem mais desculpa para fazer. Não tem desculpa para não fazer. Né? E, cara, isso daí é realmente uma ideia maravilhosa. Tenho certeza que já está ajudando milhões de pessoas. Né? Mas como que funciona, por exemplo, para mim? Vamos supor, eu sou formado em turismo. Né? De repente, eu quero colocar um conteúdo lá. Como que funciona? Eu tenho que entrar em contato com vocês? Ou, no caso, funciona como os aplicativos de transporte, aplicativos relacionados à alimentação, que tipo, eu posso baixar um próprio, para que um diferente, para que eu entre ali e coloque os meus dados? Como que funciona essas postagens no aplicativo? Bom, na verdade, tudo é orgânico dentro da plataforma. Você pode acessar a página no Instagram ou procurar mesmo na internet e aí você vai ter acesso justamente a um link que vai te direcionar à Play Store ou no iOS também, tem para ambos os tipos de telefone. E aí você pode fazer o download e desenvolver a sua conta. Lá dentro, basicamente, como alguém que tem o conhecimento de uma determinada área, você pode criar a sua comunidade. E nessa comunidade você publica a respeito do teu conhecimento. Na medida em que essa comunidade cresce, a própria plataforma oferece benefícios. Um dos benefícios é justamente uma viagem com tudo pago para a Europa no começo do próximo ano.
E na medida em que passam os meses, também existem outros cenários de bônus, de resultados para as pessoas que mais estiverem engajando e ensinando umas às outras. Olha que bacana isso! Ou seja, você baixa outro aplicativo para poder... Não, dentro do mesmo aplicativo você vai lá, cria sua comunidade, fala de determinado assunto que você domina ali. Cara, isso é bacana. Precisa ter formação acadêmica ou não é necessário? Como que funciona essa parte também? Porque tem uma galerinha agora que, tipo, né? A gente sabe que tem por exemplo, uns nutricionistas aí dos aplicativos. Tem uns, né? A gente sabe que tem umas paradinhas aí que, né? Enfim, mas vamos lá. Então, na realidade... Existe todo um filtro de publicação. É importante sim que exista uma formação, mas, por exemplo, alguém que aprendeu um idioma de forma espontânea. Não é necessário que tenha feito anos de escola de inglês, por exemplo, mas você pode ter a acessibilidade ali de publicar, de ensinar as pessoas de forma acessível. Existe até a possibilidade, caso você queira ganhar um dinheiro a mais, colocar um clube, que seria um clube reservado. A pessoa ela paga um valor justamente para acessar os seus conteúdos. Então, é tudo muito simples. Cara, olha que bacana. Olha que ideia... Falar que isso aqui é uma ideia genial é pouco, irmão. Falar que isso aqui é uma ideia genial é pouco, cara. Todo mundo vai poder se ajudar. Às vezes, o Gabriel fala de uma linguagem que você não entende. Mas, eu também tenho o mesmo conhecimento que ele. Eu falo uma linguagem que você consiga entender. Facilite muito. Facilita, pô, meu professor tá falando literalmente grego comigo, não tô entendendo nada. Mas o Gabriel consegue te explicar de uma forma que você entenda. Cara, isso é maravilhoso. Ele falou, ó, não precisa ter ânsio, mas, cara, basta você realmente dominar a parada e tudo mais. Sabe, então, isso é uma coisa legal, porque muitas pessoas realmente não têm condições de fazer a faculdade e tudo mais, mas domina um determinado assunto, tem muito a agregar, a gente conhece muito. Um exemplo disso, a galera da construção civil. O engenheiro vai lá, estuda, faz um monte de coisa, curso daqui, curso dali, mas quem vai saber mesmo fazer a parada? O Mestião. Aquele homem que veio lá do Nordeste, não sei quantos anos atrás, não sabe ler, não sabe escrever. Mas se você falar pra ele, faz um projeto pra mim, malandro, não cai, não dá errado, não erra uma medida, cara. Isso é maravilhoso. Cara, de verdade, a ideia de vocês é sensacional, né? Parabéns. Ontem as meninas comentaram com a gente um pouco mais sobre tudo isso, me fizeram várias perguntas. Cara, você tem isso? Você já fez aquilo? Então, cara, tudo agora você vai ter nesse aplicativo. Eu falei, gente, como assim? Que maravilhoso. Mano, então parabéns pela iniciativa de vocês. Que Deus abençoe grandemente esse trabalho incrível que vocês estão fazendo. Que eu tenho certeza que vocês vão salvar milhões de vidas. Por que eu digo salvar? Porque, cara, muita gente desiste das coisas, se frustra, e aí entra em depressão, entra em ansiedade, começa a fazer um monte de coisa errada, né? E agora, através disso aqui, a galera realmente pode ter um norte. Basta realmente querer e se dedicar, né? Então, irmão, obrigado pela entrevista incrível, parabéns pelo trabalho, que Deus abençoe vocês. E, claro, passa aí as redes sociais e como que a galera faz para poder baixar essas paradas aí e ficar por dentro de tudo. Bom, basicamente é só acessar a Your Club, que... Você encontra no Instagram, você encontra também na internet. Você pode acessar também o meu perfil como diretor de parcerias acadêmicas. Caso você tenha alguma universidade, alguma escola que você conheça, que queira aderir, é só entrar em contato. É Gabriel Furquim, o meu nome. E também existem outras pessoas, como as influenciadoras da plataforma. Existe uma gama de pessoas com as quais você pode entrar em contato a partir da Your Club e justamente desenvolver networking, desenvolver projetos e crescer o seu negócio, por exemplo, crescer o seu intelecto. Então é de maneira simples, Your Club. Galera, não tem erro, aqui embaixo na descrição eu vou deixar o link, tá? Eu vou deixar aqui o Your Club, porque tem iOS também, tem pra Android, tudo. E como eu não tenho iOS, talvez eu não consiga pegar o link do iOS. Mas vai estar aqui embaixo o nome da Your Hub, para vocês entrarem lá, baixarem, conhecer esse aplicativo. Chama o Gabriel. Eu também troco uma ideia, entendo melhor o projeto. De repente você tem alguma dica para passar para aprimorar também esse aplicativo. E cara, é só sucesso. De verdade, agora você não tem mais desculpa
para não continuar estudando, para não continuar entendendo as coisas, que tem uma galera que está trazendo tudo isso para vocês num único aplicativo, hein? E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!